Ele tá ali sinalizando. Muito. Que o bandeira marcou e deu pra ver claramente o Bruno dizendo: mal que vale é meu apito, né? Bandeira pode subir quanto quiser. Tá saindo o cartão amarelo agora para o Fábio Carille. Vai ser expulso. Se bobear, vai ser expulso. O árbitro mostrou, vai ser expulso lá. Carille vai ser expulso. Cartão vermelho para o técnico Fábio Carille, está expulso o técnico do Corinthians, levou amarelo, na sequência continua a reclamação ali muito assintosa, leva também o cartão amarelo, está expulso o Carille, e o Cruzeiro faz 2-1 de placa.